aguento mais. Por favor, me ajude. Não aguento mais. Você é linda.
precisa ficar com medo. Eu não vou te machucar. Quem é você? Eu sou a dona dessa casa. Você pode se lembrar, mas você nasceu aqui. Nasci? Sim. Faz tempo que você não volta pra casa. Aposto que gostou do que viu. Do que eu vi? É. Lá fora. Deve ter aproveitado. O que que eu vi? Se você não sabe, como posso saber? É estranho. Estranho? Estranho como? É lindo. É terrível, de uma forma extraordinária. Gostou do que viu? Eu vi muita coisa. Eu achava que os que estavam à minha volta eram parecidos comigo. Você se acha parecida com eles? Não. Não, parecida eu não sou, mas... eu acho que eu faço parte deles. Sim. Faz parte de todos. Principalmente de mim. Como você pode saber? Você está em todo lugar. Não diga que não, pois saberei se tá mentindo. Você se vê nas ruas, nos grandes e pequenos monumentos. Os pequenos sentimentos que são facilmente encontrados a cada esquina. Mas o que isso tem a ver com os outros? Quando você olha para os outros, você vê que alguma coisa está faltando. Não, não vejo não. Vê sim. Tanto vê que você mesmo se sentiu incomodada com isso. É estranho. Você, em pouco tempo de vida, ver pessoas tão vazias como telas a serem pintadas. Você é louca. Sim. Todos somos. É por isso que você existe. Então é isso. Eu sou uma criatura derivada da loucura? Não. Isso é muito mais que isso. Muito mais. A loucura humana é só uma gota comparada com tudo que você é capaz de ser. Se eu quiser apenas ser normal. Não será nada além de uma obra abandonada pelo tempo. Eu posso fazer algumas perguntas? Antes de começar tudo de novo. À vontade. Eu tenho escolha? Não. Por quê? Porque você é uma escolha. Eu sou a única escolha? Sim. Por quê? Porque o mundo não muda com papéis em branco. Quero viver em um mundo de amor.